E aí, guerreiros, hoje vamos dar uma dica top aí de geladeira Consul Duplex, modelo CRM54B. Galera, vamos aprender a desmontar em cima, testar os componentes, também a testar os componentes pela placa. E galera, é bem simples para testar os componentes, colocando a escala de continuidade. Para desmontar, puxa essa aba para baixo. E vem fazendo um movimento para cima. Já desmontou. Agora vamos puxar esse com a chave de fenda. Puxar essas presilhas para cima. E a placa já saiu. Vamos desconectar os cortes. Guerreiro, na escala ômica de continuidade ou bip, vamos conectar no azul, porque o azul é comum. E vamos ligar no primeiro pino. No caso, esse pino é do motor, que deu continuidade, o azul e o marrom. O azul e o vermelho é a rede que chega na placa. O azul e o laranja ou da resistência. Mas, ao mesmo tempo, aqui nós estamos testando a resistência. Também o fusível térmico. Se o fusível térmico tiver queimado, não dá valor nenhum aqui, ó. Não dá 72 ohms aqui não. Se a resistência tiver queimada do mesmo jeito, aqui nós testamos fusível térmico e resistência. Significa que lá em cima está tudo certo, no fusível e na resistência. O motor está legal, ele apitou, né? Aqui é a rede, não vai apitar porque aqui é chegada. Quando a lâmpada não é de LED, nós colocamos no vermelho aqui, aperta o botão da porta e dá continuidade. Dá um valor, né? Que é o valor da lâmpada. Porém, essa lâmpada é de LED. É bem simples para testar a parte de cima lá, galera. Agora vamos testar os sensores. A geladeira tava ligada, tá congelada. Vamos colocar na escala de 70K. Cabo branco, sensor de temperatura. O valor dele está dando 6,5, 6.000,5 ohms. O valor do sensor de degelo está dando 17,6. Está com a escala baixa, teria que dar uma escala maior. Porque a geladeira está ligada, né? A geladeira fazer degelo, às vezes esse sensor chega até a 55K. Agora nós vamos montar aqui e vamos desmontar a parte de cima. Agora, guerreiro, vamos desmontar a parte de cima. Deixa pelo meio para frente. É só levantar. Chave fenda. Chave Phillips. Galera, vamos puxar esses pinos para fora. Aqui, galera, dá para perceber que o sensor de degelo não está fazendo a função dele legal. A escala ômica dele está muito baixa. Aí nós vamos precisar de trocar ele, que é esse sensor aqui, ó. Mas vamos testar a placa, o relé da placa.
A resistência estava funcionando beleza. Porém, o fusível térmico também, que é essa peça, tá beleza. Porém, se a placa não mandar tensão para a resistência, ela não vai funcionar. Aí é bem simples para nós testar a resistência. Vamos ligar na escala de tensão e ligar a geladeira na tomada. O primeiro passo da geladeira Brastemp Cons, quando é alimentada, é energizar a resistência. Não é na escala de continuidade, é na escala de tensão. Vamos colocar na escala de continuidade, só para saber se o conector chegou no, nos pinos. Tá beleza a resistência. Agora vamos colocar na escala de tensão. E vamos ligar a geladeira. A resistência vai ter que ligar agora. A geladeira já foi ligada, a resistência foi alimentada. Isso indica que o relé da placa está beleza. A placa está mandando tensão. Porém, o sensor de degelo não está fazendo a parte dele. Nós vamos trocar o sensor de degelo. Porém, não vamos mostrar no vídeo, para não ficar muito longo. Mas nós já descobrimos onde está o defeito. Beleza, galera? Daqui a pouco o motor vai ligar. Galera, para montar é só fazer a inversa de desmontagem. Não vou fazer o vídeo montando para não ficar muito longo. Isso aí, guerreiros. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Até a próxima, beleza?